Bom dia, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um seminário da Química. Hoje nós vamos ter um assunto altamente atual e interessante, que vai elucidar algumas questões muito pertinentes nesse momento que a gente está vivendo. Eu queria só lembrar a vocês que esse evento, os seminários da Química, ele é organizado pelo Programa de Pós-Graduação em Química da Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC de Joinville. Toda semana a gente está aqui com conteúdo científico de qualidade. Por conta disso, eu peço também que vocês se inscrevam no nosso canal para acompanhar esses eventos, não só da Química, mas também da Física. No Programa de Pós-Graduação em Física tem seus colóquios, colóquios do Consciência, também são feitos aqui. Há uma ação de extensão do Unidiversidade, que também tem eventos muito interessantes, transmitem aqui pelo canal. Então, inscrevam-se e acompanhem esses conteúdos que são bem bacanas. Queria lembrar também, antes de iniciar o seminário, que semana que vem a gente volta, quarta-feira, nosso horário normal e convencional, para mais um seminário bastante interessante, que vai tratar de temas relacionados à química dos alimentos. Então, em breve nós vamos anunciar os detalhes desse evento. Lembro também que, ao final da apresentação, a palestrante poderá responder algumas perguntas que vocês podem fazer no nosso chat durante a apresentação. Não precisa esperar até o final. No final, eu vou encaminhar essas perguntas à palestrante. Hoje, nossa palestrante é a Angélica da Silva. Ela é mestranda em nosso programa de pós-graduação, mestranda do curso de mestrado em Química Aplicada. Ela tem já aí uma vivência na área da Química Orgânica, né? Faz seu mestrado nessa área. E hoje vai tratar de um tema importante, que é o seminário Cloroquina Altos e Baixos nas Pesquisas para o Tratamento da Covid-19. Eu vou, então, compartilhar a tela aqui e peço que você fique à vontade para começar o seu seminário, sua palestra. Desejo a todos, então, um excelente seminário. Obrigado. Por favor, Angélica. Obrigada, professor. Então, como o professor falou, eu sou a Angélica e eu vou falar sobre a cloroquina e a hidroxicloroquina, né, que é as duas pesquisas são muito juntas, sobre esses altos e baixos no tratamento contra o Covid-19. Então, a apresentação vai focar em falar sobre o coronavírus, né, o que é o coronavírus, e daí falar sobre a doença. Falar sobre o início de como a Covid-19 começou, a formologia, a ação do vírus, a transmissão, sintomas, grupo de risco, os números pelo mundo e o tratamento. E no tratamento a gente começa a falar sobre a cloroquina e hidroxicloroquina. Daí eu vou abordar a história, a ação do medicamento, a síntese da cloroquina, a síntese da hidroxicloroquina, as pesquisas para o Covid-19, os efeitos colaterais que esses medicamentos têm e o caso de Manaus. E assim, fechando com uma conclusão e perspectivas. O coronavírus. O que é um coronavírus? Coronavírus é uma classe de vírus que tem um genoma de RNA simples. Tá? E ele tem o nome coronavírus porque ele tem a aparência de um corona. As doenças, eles causam geralmente doenças respiratórias. Tem duas doenças que deram auge, né, com o coronavírus, que foi a síndrome respiratória aguda grave, que é a SARS, que aconteceu em 2002 e 2003 na região da Ásia, e a síndrome respiratória do Oriente Médio, que é a MERS, que aconteceu em 2012 na região do Oriente Médio. E então o Covid apareceu no início de dezembro de 2019, mas só foi relatado em 31 de dezembro de 2019. E os primeiros infectados vieram da cidade de Wuhan, na China, uma província, né, uma província da China. O nome, né, deram a essa doença foi Síndrome Respiratória Aguda Grave 2, ficou o nome SARS-CoV-2. Covid, né, Covid vem do inglês, que vem Coronavirus Disease 2019.
Os primeiros infectados foi na região de mercadores, e os clientes dos mercadores e os mercadores que contraíram essa doença primeiramente. E eles dizem que eles tiveram contatos com animais, né, com vísceras e fluidos, e alguns testes se alimentaram desses animais que tinham o corona. E o boato, né, e até que o boato, né, muitos boatos falam que surgiu da sopa de morcego, mas nada foi provado e nada é comprovado que realmente surgiu dessa sopa. Em 11 de janeiro de 2020, aconteceu a primeira morte sobre o Covid-19 na China. Em 2000, na, dia 13 de janeiro de 2020, os primeiros casos fora da China. Aconteceu na Tailândia e no Japão. E assim, a partir disso, começou a se espalhar no mundo. E em março, a OMS decreta que o surto da doença como uma pandemia. Como que é o coronavírus, né? Como que é a COVID-19? O vírus, ele apresenta três tipos de proteína. Proteína S, né, que é essa parte vermelha. A proteína N, que está dentro, que é a que camufla o RNA. E a proteína E. A proteína S é o que encaixa com a célula do corpo. Então, quando entra no organismo, é essa proteína S que vai se encaixar no nas nossas células do corpo. A proteína E é o que ajuda a infectar depois outras células. Então, é ela que facilita a contaminação de outras células. E a proteína N, que tem o RNA, que depois ajuda, né, a replicação do vírus. E ele está envolto de uma membrana glicoproteica. Como que é a ação do vírus? O vírus, ele vai se conectar a uma enzima, tá? Que é uma enzima conversora de angiotensina, que ele se e ela se conecta pela proteína S, né? Então ela se conecta e nisso ele consegue introduzir o RNA na célula e com o corpo, né? A célula, nossa célula, ela identifica como se o RNA fosse nosso e ele começa então a replicar esse RNA. E nisso consegue daí, formar novos vírus. De um vírus, ele consegue fazer recriar 10 mil a 100 mil cópias desse vírus. E essa enzima ela é encontrada geralmente em pulmões, né, nas células dos pulmões, no coração e nas células do intestino, na célula do gastrointestinal. E claro que a maior abundância fica nos pulmões, por isso que ela dá mais um problema respiratório. E por que que as pessoas de grupo de risco, quem tem problemas respiratórios, são mais suscetíveis à doença? Porque a densidade dessa enzima, ela aumenta quando você tem um tipo de doença respiratória. Então, ela tem mais dessa enzima. Então, né, o vírus se tem mais porções dessa enzima para se conectar. Como é que é a transmissão? Ela por gotículas. Então, a gente, no momento que a gente espirra e tosse, a gente vai ter a transmissão do vírus, né? Como a gente pode ver na foto, no momento que a gente espirra, a gente libera milhões de gotículas, e essas gotículas vêm do pulmão contaminado, espalha pelo ar. E ele pode passar por superfícies, como, né? E esse vírus, ele consegue ficar incubado em superfície por muito tempo, como em plástico. Fica em 72 horas, madeira 4 dias, papelão 24 horas, metais, cobre 4 horas, alumínio de 2 a 8 horas e ferro pode ficar 4 dias incubado. Então, por isso que no momento que você encosta em superfícies contaminadas e encosta em mão ou, né, no rosto, perto da boca, nos olhos, a gente pode também contrair o vírus. E ela é bastante contagiosa nos 3 primeiros dias do início dos sintomas, mas também antes de começar a aparecer os sintomas e durante todo o período da doença, ela também pode ter alto índice de transmissão. Os sintomas. Geralmente, né, a grande maioria das pessoas, ela apresentam febre, tosse seca e falta de ar e cansaço. Claro que nem todo mundo apresenta os três sintomas, né, esses 3 a 4 sintomas de vez. Às vezes a pessoa só sente febre, às vezes a pessoa só fica com tosse seca, às vezes ela fica só com falta de ar. Então varia muito de pessoa a pessoa.
Aí pode ter os casos mais graves, né, que é o maior problema, que são as que pode causar pneumonia, problemas cardiovasculares e até a falência dos órgãos. E casos raros, pode desenvolver conjuntivite, né, no momento que você coça o olho com uma mão contaminada, pode gerar conjuntivite, diarreia, pelo fato de como a doença também, né, a enzima está no gastrointestinal, ela pode causar diarreia e erupções cutâneas. O grupo de risco são as pessoas, né, que são mais suscetíveis até a doença. 80% das pessoas são assintomáticas, então são pessoas que não vão apresentar os sintomas, mas elas também podem passar o vírus. O quem afeta mais, né, quem são as pessoas que mais se afetam com a doença? Idosos, então acima de 65 anos, têm um grande risco de desenvolver a doença mais gravemente. Diabéticos, problemas respiratórios e cardíacos, obesidade e problemas renais. E também aquele quem tem uma certa dependência, tipo cigarro, alcoolismo. Então, essas dependências também são suscetíveis a ter ser mais afetado pela doença. A prevenção. Então, como que a gente consegue prevenir de ter a doença? A principal é lavar as mãos. Por que que lavar a mão é tão importante, né? Com água e sabão. A membrana, ela tem, né? O vírus tem essa membrana lipídica. E no momento que a gente tem o sabão, ele tem né, a estrutura molecular, que tem a parte hidrofóbica, que vai interagir com a parte lipídica, e a parte hidrofílica, que interage com a água. Então, no momento que a gente lava a mão com o sabão vai interagir com o vírus, vai destruir, né, a camada lipídica, e daí o sabão se liga, se interage com a água, e daí vai embora o vírus, né, pela água. O uso do álcool em gel 70% também é bastante eficaz, porque ele também consegue destruir o vírus, né, quebrar essa membrana lipídica do vírus. E nisso, né, você usa o álcool em gel para desinfetar os objetos que podem estar contaminados. Uso de máscara. Então, o uso de máscara é fundamental. Ele é mais importante para quem está contaminado não passar o vírus para os outros do que você, né, que não tem ainda o vírus e não pe pegar. Porque a máscara bloqueia as gotículas. Então, assim, o vírus não consegue passar para o ar. E com o que a gente está tendo agora, o isolamento social. Então, seria, né, fechamento do comércio, paralisação das aulas presenciais, o que a gente já está tendo, tendo as aulas remotas, e o hospital somente em casos graves, porque como o hospital, né, cheio de pessoas que têm a doença, então a chance de você contrair a doença é bastante alta. Fazer home office, né, quem pode, né, fazer home office, ficar em casa, trabalhando em casa, e daí cancelamento de eventos e festas. Por que da prevenção? Por que precisa dessa prevenção? Principalmente por causa do pico epidemiológico, que seria isso. É o pico onde que o número de casos acontece em determinado tempo. Então, se você tiver todo mundo pegando o vírus de uma vez só, no mesmo tempo, o pico vai ser muito alto e isso vai causar superlotamento no, nos hospitais. Os hospitais não conseguem suportar a quantidade de pessoas doentes para conseguir tratar. Então, o que que eles pedem? Pedem a prevenção, fazer todos esses procedimentos que foi falado antes, para achatar a curva. Então, as pessoas ficam doentes, mas ficam doentes no período longo de tempo. Então, ela não causa esse risco de superlotação do serviço de saúde. Como que é os números de casos? O número de casos atualmente no mundo. Esse dado foi tirado da OMS em quarta-feira à noite. Esse número é de quarta-feira à noite e os números de casos são 13.378.853 casos. E elas estão distribuídas, né, os principais países que estão distribuídos são esses: Estados Unidos, Brasil, Índia, Rússia, Peru, Chile e assim por vai. Então, pode perceber que a América do Sul e a América Latina, elas têm bastante, tá tendo bastante casos.
E o quase morte. No mundo já temos 580 mil mortes. E também os cinco maiores países que têm apresentam mortes são os Estados Unidos, Brasil, Reino Unido, México e Itália. A Itália, ela não está mais entre os países que mais causam, tem mais casos, mas pelo fato de ela ter recebido o vírus rapidamente e ela tem uma população muito idosa, né? A maioria da população da Itália ser muito idosa e eles não, no momento eles não se preveniram na hora, eles demoraram muito para entrar em quarentena, nessa parte de isolamento. Eles tiveram muitos casos de mortes rapidamente. Então, vocês lembram, né, que às vezes vinham 800 mortes por dia. E até, chegava até o momento de que eles preferiam, né, eles começavam a selecionar as pessoas que eles iam tratar e quem não deixa mandar para casa, porque eles não tinham mais capacidade nos hospitais para atender todo mundo que estava doente. Como que é no Brasil? Como que está no Brasil, os casos? Os números de casos no Brasil, né, a partir de na quarta-feira, pelo Ministério da Saúde, é 1.966.000 casos da Covid. A região norte, sudeste é a que mais tem casos, né? São Paulo, o estado de São Paulo é o que mais apresenta casos, tem 400, mais de 400 mil casos da Covid. E Santa Catarina, no momento, tem 49 mil casos da Covid. Em Joinville, né, na nossa cidade, tem mais de 4 mil casos da Covid. Já em mortes no Brasil, já passamos de 75 mil mortes. Sendo, né, novamente, são uma região sudeste, onde tem a mais concentração das mortes. Em São Paulo, já tem mais de 19 mil mortes. Em Santa Catarina, temos 588 mortes. E Joinville já se contabiliza 69 mortes, que é Joinville já se tornou a cidade com maior taxa de mortes da Covid. Como que está sendo o tratamento do Covid-19? Então, está sendo feita a realização de inúmeras pesquisas, né, para o tratamento. Um dos tratamentos que eles estão usando é o uso do plasma convalescente, que seria o quê? O plasma é onde que tem os anticorpos do organismo. Então, eles procuram as pessoas que já se trataram, que já, né, se recuperaram da doença, coletam, né, o sangue, né, a pessoa faz uma doação de sangue, eles coletam o plasma, vê se a pessoa tem os anticorpos da Covid e faz o tratamento em pessoas, né, em casos mais graves, faz esse tratamento desse plasma para colocar esses anticorpos do Covid na pessoa. E também começaram a fazer as pesquisas nos medicamentos, achar medicamentos já conhecidos e tem outras finalidades para ver se ela também faz efeitos no pro COVID-19, que aí é onde que entra a cloroquina. Como que então a cloroquina e hidroxicloroquina surgiu? Ela foi descoberta por John Hans Anderson do laboratório de Bayer em 1934. Tá, como que ele produziu a cloroquina? Ele usou, ele modificou uma quinarina, que é essa estrutura aqui, e substituiu o anel acridina por um anel quinolina. Então, ele produziu assim, ele produziu a cloroquina. Só que a cloroquina, ele produz muitos efeitos, que eu vou até falar mais para frente, né? E esse medicamento, ele começaram a fazer pesquisa para o tratamento da malária, principalmente para o terceiro mundo. Então, e viram que ele tem bastante eficácia para tipo de protozoário Plasmodium vivax, né, que é um dos tipos da malária. Então, ele começou a fazer esse tratamento para esse tipo de malária. E, em 1950, foi sintetizada a hidroxicloroquina, que é um derivado da cloroquina, e ele é menos tóxico do que a cloroquina. Só que ele também traz muito efeito colateral e também se torna muito perigoso sem o acompanhamento médico. Como que é a ação? Como que a cloroquina no organismo para o tratamento da malária, ela funciona? Tá? No momento que ela é absorvida pelo intestino, que leva mais ou menos de 2 a 4 horas, a cloroquina, né, ela age já com, ela se deposita no fígado,
E ela faz a ligação com a proteína plasmática. Então, a cloroquina, ela começa a fazer uma reação, que ela começa a perder os terminais etílicos. Então, ela vira um desetilcloroquina e um bisdesetilcloroquina. Então, ele pode perder os dois. E nisso faz a reação com o organismo. Como que vai funcionar? O objetivo principal da cloroquina é aumentar o pH do protozoário, né, do plasmódico. Por quê? E principalmente na parte onde quando ele está injetado no sangue, tá? Quando ele vai para o sangue corrente sanguínea, ele está na hemoglobina, né? E daí ele ataca, né? O medicamento ele vai interfere no protozoário quando ele está no sangue. O que o plasmódio vivax faz? Ele entra no, no, na hemoglobina, né? Que é essa estrutura, né? Temos quatro cadeias de M com um núcleo de ferro. O objetivo dele é quebrar essa ligação da interação do ferro com a porfirina, e daí ele retira o ferro e se alimenta do ferro, né? Então, e destruindo assim a hemoglobina. Então, o que que ele faz? No momento que a cloroquina eleva o pH do parasita, ele não consegue mais fazer essa quebra. Então, ele não consegue mais quebrar aqui a porfirina com o ferro. Então, ele não consegue mais ter a liberação do ferro para o protozoário, e o protozoário acaba morrendo. Como que é a síntese, então, da cloroquina? Eu pesquisei dois artigos, né, sobre a síntese dela. A maioria das sínteses de cloroquina são patenteadas, então foi bem difícil acesso ter ela, a estrutura dela, o processo dela direito. Então, eu achei dois artigos que falam. Uma delas é usando um catalisador de ácido Lewis para gerar, né, a ligação de carbono, carbono, carbono e nitrogênio, que são substâncias heterocíclicas deficientes em ligações pi. Então, como que ele produz a cloroquina? Ele pega uma quinolina, né, uma cloroquinolina, reage com dietilamino-4-aminopentano. E essa reação vai acontecer, né, em 10% de cloreto de índio, que esse cloreto de índio é o ácido de Lewis que se torna o catalisador. Em acetonitrila, a reação acontece em micro-ondas por 1 hora. Então, ele consegue obter, né, através disso, obter a cloroquina em um rendimento de 73%. O outro artigo que eu vi, é a síntese da quinolina, né, da clorina, através do antimalário. E eles utilizam já desde o começo. Então, eles fazem a reação com uma metacloranilina, onde que eles reagem com o ácido meldrium com esse solvente, que é o solvente. Lembrar o nome? O solvente, eu não lembro agora o nome, desculpa, gente. Solvente em refluxo por 1 hora. Tá? E após 1 hora, eles adicionam DMF em refluxo novamente por 2 horas. E nisso, faz a substituição de um hidrogenoidamina pelo ácido meldrium, que é esse aqui. E a partir disso, eles adicionam difenil éter a 300 graus em micro-ondas por 5 minutos, que tem a conversão, né, numa quinolina, como uma hidroxila aqui em cima. E a partir disso, eles adicionam o perclorado de fósforo em refluxo por 3 horas, onde que eles fazem a substituição da hidroxila por um cloro. E nisso, né, essa diclorquinolina reage novamente com dietilamino 4-aminopentano em meio ácido, tá? Numa variação de temperatura de 135 a 155 graus Celsius por 2 horas, temos a obtenção da cloroquina. E a hidroxicloroquina, como que a gente produz a síntese dela?
A síntese dela é basicamente patentear. Então, eu achei um artigo muito interessante que ela publicaram durante essa pandemia, foi em março de 2020, que eles fizeram, tentaram encontrar uma solução para tentar contornar as patentes. Então, eles utilizaram o quê? Eles fizeram um programa de computador chamado Chemática, no qual esse programa ele começa através de várias pesquisas, né? Ele procura na literatura. E ele consegue formar rotas sintéticas baratas e que eles conseguem contornar a patente, as patentes, né, para produzir para sintetizar hidroxicloroquina. Então, o grupo, né, que é da Polônia, esse grupo, eles usaram esse programa e eles conseguiram 17 rotas sintéticas para a produção da hidroxicloroquina. Selecionei quatro, né? Quatro não, duas são rotas sintéticas, que é a 4 e a rota sintética 2, 12. E nisso, neles, além de ter a rota sintética, eles colocam o preço dos reagentes. Então, quanto que vai dar, né, a produção, né, da hidroxicloroquina no final? Então, a primeira, ele usa um álcool com cetona, essa é a substância aqui. Com peridium sulfonato em DMSO, que no qual ele reduz a hidroxila para um aldeído, usando um aminoetanol com um triacetato de boro hidreto de sódio, ele produz um intermediário que, ao reagir com um etil iodo em aquecimento, ele produz, né, o etil etanol amino. Início ele em aquecimento ele substitui o cloro desses dois reagentes em acetato, em triacetato de boro-hidreto sódio, ele produz a hidroxicloroquina. Outra rota sintética bem similar, né? Também utilizando o álcool cetona com uma etilamina, em trietilamina com um solvente, ele consegue produzir um intermediário, né, que reage com um hexarano em solvente e produz novamente aquele etil etanol amino pentanona. Em amônia, em hidreto, boro-hidreto de sódio, com TTIP e etanol, ele produz etil etanol amino, 4-amino pentanano. E reage com a quinolina, de cloroquinolina, em aquecimento, ele produz a hidroxicloroquina. As pesquisas da cloroquina, né, do uso da cloroquina pelo mundo. Nesse, nós podemos observar que por mundo tem subido bastante a pesquisa da cloroquina no mundo. Tá? O primeiro, né, depois em 1946, que realmente quando saiu o artigo da Bayer sobre a produção da cloroquina, e ele está em aumento no mundo. Os países que mais fazem as pesquisas em cloroquina são os Estados Unidos e, em seguida, o Reino Unido, que é já um diferencial, porque geralmente a China sempre está dominando, né, as pesquisas, e nesse os Estados Unidos está na liderança das pesquisas com quase 10 mil artigos publicados sobre a cloroquina. Os documentos por área. A cloroquina é geralmente pesquisada mais na área da medicina, né? Depois a bioquímica e hemologia. A química mesmo, ela tem 4% da pesquisa, somente. Com já adicionando, né, hidrocloroquina com a COVID, né, quando você coloca no Scopus, cloroquina e COVID-19, né, a SARS-CoV-2, a gente já tem uma enorme quantidade de artigos. Em 2019 só tiveram dois artigos, mas em 2020 já temos
313 artigos publicados. Na sua dominância é os Estados Unidos, que publica mais, com quase 65 artigos. Depois vem a Itália e, por fim, a China. E a área, né, que mais tem esses artigos publicados é a medicina, por fim, a bioquímica e a farmacologia. A química, ela apresenta somente 1,3% da área sobre cloroquina e Covid-19. No Brasil, como que é a pesquisa, né, como está sendo a pesquisa da cloroquina em Covid-19? Ela teve um aumento, em 2020 já está mais de 60 artigos publicados, e a sua área de predominância é de medicina. E, por fim, hemologia e farmacologia. Como que começou o tratamento na COVID, né? Eles começaram a fazer essas pesquisas em vários medicamentos e viram que a cloroquina podia ser potencial para tratamento da SARS. Eles não têm ainda como que funciona o mecanismo da COVID. Eles não sabem como que funciona o mecanismo de ação do fármaco na COVID. Mas eles supõem, né, eles têm suposições de como que elas podem agir por testes in vitro. O que os testes in vitro falam? Que o medicamento, né, como que o medicamento eleva o pH, ele eleva o pH da célula, tá? E ele interfere na célula, ele interfere no, a, no, na enzima que faz ele fica essa enzima, e daí o vírus não consegue mais. Angélica, desculpa. Ele aumenta, né, o pH. E daí o vírus não consegue mais com a célula. Angélica, a gente teve uma pequena travada nesse problema de conexão, então se você puder explicar novamente esse último slide. Esse aqui? Isso, por favor. Beleza, obrigado. Então tá. De nada, professor. Tá voltando, né? Como que funciona? Qual é o mecanismo de ação da cloroquina para o tratamento da COVID? Eles ainda não sabem direito como funciona no organismo, né? Eles não têm ainda uma solução de como que ele funciona no organismo, mas em estudos in vitro eles conseguiram supor como que funciona. O que os estudos in vitro falam? Que a cloroquina, como ele eleva o pH, né, da célula, ele eleva e ele interfere na enzima que faz a conexão com o vírus. Então, ele interfere aqui. E daí, assim, o vírus não consegue conectar, mas a enzima entra na célula. Se o vírus já estiver na célula, ele eleva também o pH, criando uma camada em volta do vírus, e assim também o vírus não consegue mais interagir e liberar o RNA para a célula. Então, esses estudos em in vitro. Mas eles acham muito difícil, muitos cientistas acham muito difícil que isso aconteça no corpo mesmo, pelo fato que senão o medicamento seria um bom antiviral e ele poderia ajudar em várias outras doenças, como dengue, HIV e Zika vírus. E ele não apresenta nenhuma eficácia para essas doenças. Então, eles acham muito difícil que ele seja um bom antiviral para a Covid-19. Como então, vou indo começar com as pesquisas, né? Os artigos que lembra sobre a cloroquina para o Covid-19. O primeiro que eu trouxe é no IAL, do colaboradores, que é o estudo in vitro, que ele fala, né, todo esse estudo do aumento do pH na superfície da membrana celular, e daí, né, causando essa, inibe a fusão do vírus com a célula humana. A hidroxicloroquina mostrou uma atividade antiviral profilática. Então, quer dizer que ela apresenta uma segurança superior. Ela apresenta uma segurança superior que a cloroquina in vitro, então ela uma eficácia maior. Daí começam os estudos em pacientes, né? Então começam os estudos em vivo. Então saem em colaboradores, eles testarem 100 pacientes a cloroquina. Então a cloroquina foi administrada em 500 miligramas, tá? 2 vezes ao dia,
em pneumonia leve e grave com COVID-19. Eles viram que o fosfato cloroquina ele apresenta bastante, ele apresentou uma eficácia superior do que o grupo de controle, e ele inibiu a pneumonia, melhorando as imagens pulmonar. Mas ainda esse estudo ainda está em andamento, ele não tem uma conclusão sobre o uso da cloroquina. E até a saída do artigo, até agora, eles não se pronunciaram realmente se teve bastante eficácia, continua eficácia ou não. Tang, né, e colaboradores, fez estudo em cima da hidroxicloroquina. Eles primeiro começaram com um tratamento com 1.200 miligramas de uma dose só por 3 dias. Depois, eles reduziram para 800 gramas em uma dose só por 2 semanas para sintomas leves e moderados e 3 semanas se foram sintomas graves. Nesse aí, eles viram que apresentou diferença nenhuma para o tratamento. Nenhuma. Então, a hidrocloroquina não mostrou melhora nenhuma, não acrescentou em nada para o tratamento. E um adendo que eu trouxe esse artigo, mas vários outros artigos, tá? Muitos outros artigos tiveram o mesmo desfecho, que eles usaram a hidroxicloroquina ou a cloroquina, e eles apresentaram mudança nenhuma nos sintomas, né? Não ajudou em nada no tratamento. E ainda que 30% dos pacientes que usaram hidroxicloroquina usaram efeitos adversos, como diarreia, visão embaçada, infecção mais agravada no trato respiratório. Isso também devido à alta dosagem, que eles usaram no começo 1.200 miligramas, que é muito alto para o uso do medicamento. Galtret e colaboradores também fizeram um estudo em cima da hidroxicloroquina, e nesse eles já usaram, né, fizeram estudo só com hidroxicloroquina e outro com hidroxicloroquina e anexado com uma azitromicina, que é um antibiótico. Com hidroxicloroquina, eles usaram 200 miligramas 3 vezes ao dia por 10 dias. E em outros pacientes, né, eles adicionaram, né, mais 500 miligramas do antibiótico no primeiro dia e depois reduziu para 250 miligramas até o quinto dia. A maioria dos pacientes tiveram um resultado favorável e receberam alta logo, tá? Então, somente a combinação com o antibiótico, ele apresentou uma certa resultados favoráveis. E 15% dos pacientes que usaram o medicamento, eles precisaram usar a oxiterapia para continuar o tratamento. Hang e colaboradores, eles fizeram estudo com a cloroquina, onde eles administraram 500 miligramas de cloroquina 2 vezes ao dia por 10 dias. Eles relatam que o dobro da taxa de incidência do pulmão, né, no filme do pulmão por tomografia melhorou bastante. Até os 14 dias, pacientes tiveram alta no dia 14. E em comparação a 50% do grupo de controle. Então, o controle, eles tiveram que 50% tiveram de ficar mais tempo ainda no internados. Mas só que 50% dos pacientes que usaram a cloroquina tiveram efeitos colaterais, como vômitos, dor abdominais, náuseas, diarreia e outras coisas, principalmente falta de ar. Chen, né, e colaboradores, fez estudo em cima da hidroxicloroquina, no qual ele administrou 400 miligramas do remédio 2 vezes ao dia por 5 dias, e todos eles mostram que todos tiveram que usar oxigenoterapia durante o tratamento. E o grupo, o resultado deles, falaram que a hidroxicloroquina apresentou um menor tempo de remissão de tosse e maior proporção de melhora da pneumonia. Então, a hidroxicloroquina resultou na melhora do paciente com o uso dessa metodologia. Duan, esse artigo aqui, ele foi bem complicado de traduzir,
Tem a foto aqui é de um inglês, mas esse artigo é totalmente chinês. Então, o Duan relata, né, que a administração foi 600 miligramas de cloroquina 2 vezes ao dia por 10 dias. Só que eles relataram que o fosfato de cloroquina podia causar intoxicação aguda até a morte pela alta dosagem que eles estavam obtendo. Então, o tratamento ele não se seguiu por causa dessa intoxicação. Salé utilizou a cloroquina, um estudo sobre a cloroquina, usou 500 miligramas de cloroquina 2 vezes ao dia no primeiro dia e depois 500 miligramas somente uma vez ao dia nos próximos 5 dias. E eles notaram que 8% dos pacientes apresentaram fibrilação e 3% obtiveram taquicardia ventricular mórfica, que é a arritmia cardíaca, né? Que é a arritmia que é no momento que o coração começa a bater uniformemente. E a falta de... O problema é que esse estudo ele não apresentou controle. Tá? Não teve um grupo controle. Então, muitos institutos não levam em consideração esse artigo pelo fato que faltou usar o grupo controle como comparação. E, por fim, né, o estudo que mais foi falado no mundo, né, toda a mídia noticiou esse artigo, esse estudo, que foi de Merra, que é de Oxford, não, de Oxford não, desculpa, de Harvard, né, que eles fizeram estudo com cloroquina e hidroxicloroquina, e a cloroquina e hidroxicloroquina com um antibiótico, que é o microlítico. Os grupos com a cloroquina e a hidroxicloroquina e com os antibióticos, eles viram que aumentou a taxa de mortalidade hospitalar elevada aos controles. Então, assim, a cloroquina, 16%, a cloroquina com antibiótico, 22%, hidroxicloroquina sozinho, 18%, a hidroxicloroquina com antibiótico, 24%. Já o controle teve somente taxa de mortalidade de 9%. E também, esses grupos, né, com os medicamentos sozinhos e com o antibiótico, eles apresentaram um aumento maior de arritmia ventricular intra-hospitalar. Já o controle obteve somente 0,3% de arritmias. Então, por que que, né, acontece geralmente esses efeitos? Por causa do efeito colateral da cloroquina e da hidroxicloroquina, porque eles são muito tóxicos para o nosso organismo. E essa toxicidade, ele causa, assim, efeitos colaterais, como hipertensão, vasodilatação, arritmia cardíaca, parada cardíaca, até mesmo a CNC, que seria confusão, convulsões e coma. Tá? Então, por isso que muitos estudos abandonaram o uso do estudo da cloroquina por causa da toxicidade dela. E desses estudos que abandonou foi o caso de Manaus. Esse estudo em Manaus aconteceu como? Eles realizaram 81 pacientes. Tem gente, né, tem instituições falaram que eles não tinham ainda confirmação que os pacientes realmente estavam com a COVID, né? Eles alegam que sim, que eles já tinham confirmações, mas tem outras instituições que falam que eles não tinham a confirmação. Pegaram 81 pacientes para o estudo e fizeram em dois grupos. Um com 600 miligramas de cloroquina 2 vezes ao dia por 10 dias, e outro com baixa concentração, que é 400 miligramas 2 vezes ao dia no primeiro, e depois só uma vez ao dia por 4 dias. Os pacientes que tiveram que abandonar essa pesquisa por causa que 11 pacientes morreram devido à alta dosagem do medicamento, né, do primeiro grupo. Então, 11 pacientes morreram, né, com problemas cardiovasculares devido à alta dosagem. Então, eles abandonaram a pesquisa. Ficaram com a pesquisa de baixa concentração, mas eles viram depois no final que acrescentou em nada, no,
no tratamento essa baixa concentração de cloroquina. E o que a gente pode concluir? Que a pisidacloroquina, ela tá muito fraca ainda, porque existem muitos erros nessas pesquisas. Uns não tem grupo controle, outros não mostram placebo na pesquisa. Alguns ainda precisam fazer outros exames para ter um resultado mais elucidado. Então, o que a OMS recomenda? Né? Até o momento ela tinha noticiado que ela não ia mais financiar a pesquisa com a cloroquina, mas ela voltou atrás e fala para ter um bastante cuidado com a cloroquina, fazer o seu estudo mais completo, né? Então mais demorado, que a gente possa ter uma conclusão muito mais precisa da cloroquina. Mas em meio, por enquanto, a comunidade científica fala que ela não apresenta eficácia nenhuma para o tratamento da COVID. E, né, então os pesquisadores ainda estão, né, lutando para encontrar novos meios de tratamento, e o desenvolvimento da vacina para a COVID-19 são bastante avançados. Uma delas é a da cientista da INCOR, né, Instituto de Coração e Hospitais Clínicas da USP, que é coordenado pelo professor Jorge Calil. Então, ele está fazendo os estudos da vacina, para uma vacina, e os testes em camundongos já estavam começando a se realizar. Outra empresa, biotecnologia japonesa, Angés, também está com estudos em vacinas em andamento, tá? Eles relatam que na primeira metade de 2021 eles já podem ter a vacina concluída. E o estudo mais avançado sobre a vacina é a da Universidade de Oxford, que eles já estão indo para a terceira fase dos estudos, que é junto com uma empresa AstraZeneca, que eles estão, a OMS classifica como a pesquisa mais avançada da vacina. E eles fizeram uma parceria com pesquisadores brasileiros da Fiocruz para fazer testes em humanos aqui no Brasil. E se for comprovada essa eficácia, vai começar já a ser produzida a vacina em dezembro, e será distribuída 100 milhões de doses, mas, né, somente para grupos de risco e profissionais da saúde. Então, esperamos que logo esteja pronta essa vacina, né, que ela seja bastante eficaz, né, tenha essa eficácia comprovada e que esteja disponível para a população. Outro grupo que está tendo a vacina bastante avançada é a vacina do grupo Sinovac, que é um grupo da China, né, uma empresa da China, que também está já começando a sua terceira fase, né, estudos em humanos, também está bastante avançada na vacina. Então, tem até algumas instituições particulares do Brasil que também querem fazer os testes dessa vacina aqui no Brasil. E, né, assim, agradeço, né, a todos que presenciaram a apresentação. Muito obrigada. Fique em casa, quem puder, e se cuide, por favor. Obrigado, Angélica, pela apresentação. Parabéns pela apresentação, principalmente pela escolha, né, desse tema que acho que é tão desperta também a curiosidade nas pessoas, né? Porque nessas horas de desespero as pessoas se apegam a qualquer possibilidade de tratamento, de cura, mas a gente sabe que principalmente a gente que tem contato com pesquisa, a gente sabe que essas coisas são um pouquinho mais complicadas e demoradas, né? As soluções, por mais urgente que sejam um problema, nem sempre é assim tão fácil. Antes de passar para as perguntas, eu queria reparar um lapso meu aqui. Eu esqueci na hora de apresentar a Angélica de comentar a formação da Angélica. Ela é formada pela nossa universidade, né, Angélica? Ela é licenciada em Química pela UDESC Joinville e, na época da graduação, acho que teve a oportunidade de participar do Ciência Sem Fronteiras, né? Já uma temporada Isso. longa, né? Foi um Um ano, acho que ano. na Irlanda, né? Isso. Tem
Nesse meio tempo deu aula de inglês, aula na rede estadual. Então, além de pesquisar hoje em dia aí no mestrado em Química Orgânica, já teve várias outras experiências também. Então, eu peço aqui às pessoas que estão assistindo, por favor, façam suas perguntas. A gente já tem uma pergunta, eu vou colocar aqui na tela, para que a gente possa responder ao Rafael. Rafael, ele pergunta, né, a partir das suas pesquisas sobre o tema, hoje que temos de garantido para o tratamento da COVID-19 no sentido de baixa toxicidade e efeitos adversos? Eu já imaginava esse tipo de pergunta, por isso que eu já até antes disso eu já tinha pesquisado. Esses dois medicamentos, tá, que eles mostraram bastante eficácia. Não tem nenhum medicamento ainda 100% eficaz. Né? Então, ainda não existe ainda a ciência falou, não, esse aqui funciona. Não tem nenhum. Mas tem dois medicamentos que têm bastante eficácia, que eles mostraram já, que os estudos mostram bastante eficácia, que é o Remdesivir, que é um antiviral para o uso da ebola. Então, eles mostraram que ele impede o vírus entrar também na célula. E o outro é a dexametasona, né, que é usada também para o tratamento de reumatismo, de asma e outras doenças. E essa do remedicamento também está mostrando bastante eficácia para o tratamento. Assim, ele reduz bastante o tempo do vírus no organismo. Perfeito, perfeito. Tem uma pergunta também do Rodrigo. Uhum. Ele diz aqui, né, quer saber qual a diferença entre a cloroquina e a hidroxicloroquina e se já tem outros medicamentos promissores além desses sendo pesquisados. Acho que essa segunda parte você já falei. Comentou, né? Vou mostrar que é diferente entre as duas. Aí eu vou colocar novamente aqui um slide, por favor. Então, a cloroquina, eu vou pegar esse slide aqui, a cloroquina é essa molécula aqui, tá? A cloroquina, ela tem, né, a quinolina com cloro e tem esse grupo aqui, né, essa cadeia aberta aqui, a alifática, que numa amina terciária tem dois grupos etil. Tá? Então, essa é a cloroquina. A hidroxicloroquina seria esse grupo aqui, tá? Esse grupo que também tem a quinolina com cloro e o grupo alifático com uma amina terciária, só que um deles é um etil, um outro é um etanol. Tá? Então, aqui temos uma hidroxila ligada no grupo etil. Então, essa é a única, a diferença química, né, a diferença entre a estrutural entre as duas. Só que isso já faz a hidroxicloroquina ser menos tóxica do que a cloroquina, mas ela tem uma toxicidade alta também. Perfeito. O pessoal está se animando, vamos ver se tem mais alguma pergunta, mas eu acho que a apresentação foi bastante completa nesse quesito, né? Vou mostrar que existe uma série de problemas associados, né, ao uso dessas substâncias que são tóxicas, como todas, né? Sempre tem efeitos colaterais, às vezes maiores ou menores, né? E essa não é tão desprezível assim, os efeitos, né? Bom, então, para fazer uma pergunta bastante provocadora, né? Se você fosse... acha dessa aposta tão grande em medicamentos que tem uma série de estudos que mostram que não é tão significativo assim, né? Principalmente numa doença que a taxa de recuperação, infelizmente, né, ela é grande, né? É bem alta. Pessoas... Felizmente, não vão ter grandes problemas, alguns vão ter poucos problemas. Evidente que quando tem problemas, esses problemas são muito sérios, né? E se, como afeta toda a população, vai ter aqueles problemas que a gente sabe de um colapso do sistema de saúde e tudo mais, né? Eu brinco, até estava brincando com a minha namorada ontem, que se a gente tratar as pessoas com chineque, né? Então, um chineque por dia ou dois chineques por dia para a pessoa, a grande parte delas vão passar por essa bem, né? Mas o que você acha disso, né? De as pessoas, até pessoas que
tecnicamente especialistas, né, que se dizem especialistas, apostar tanto em soluções assim tão controversas? Eu acredito, tem duas vias aí, eu acho. Uma delas, eu não gosto muito de chegar, porque já tem briga até na família por causa disso, que é a via política, né? Não então entrar nesse aspecto, né? Assunto. E a outra, acho que é o desespero. Acho que essa doença, ela veio de uma maneira tão rápida, falhou tão rapidamente, em casos e mortes, assim, somente na Itália e na Espanha, que foram, assim, surreais. No Brasil também está tendo, né, esses casos, mas comparando em quantidade de população. A Itália tem muito menos do que no Brasil, mas assim, também no Brasil, mas no Brasil também é descaso do que na Itália. Na Itália foi mais, assim, pelo fato de ser muitas pessoas idosas. No Brasil acho que pode ser muito descaso, assim, nesses números de mortes no Brasil, assim. E causa desespero. Então a pessoa está desesperada, e vê alguém falar, esse medicamento tem alguns estudos estão falando que é eficaz. Daí a pessoa fica desesperada e vai tomando. Muitos estão tendo casos, assim, eu não trouxe porque não existe, né, só notícias, né, não tem da parte oficial, né, que pessoas estavam tomando e estavam tendo efeitos muito fortes, porque estavam tomando sem acompanhamento médico. Até perda de visões estavam tendo. Então, assim, é o desespero. Então, eu acho que as pessoas ficam martelando nesse medicamento por falta de, pelo fato de desespero, assim. E porque a pessoa não entende que a pesquisa científica, ela é demorada, porque não dá para simplesmente fazer uma pesquisa, isso aí mostrou uma certa eficácia, vamos jogar no mercado. Não, tem que ter uma série de pesquisas, ela leva tempo. Então, e esse desespero causa também até erros em estudos. Eu mostrei que alguns não apresentaram erro nos estudos. Perfeito, acho que é isso, sim. E para a gente, que é pesquisador, a gente tem que tomar muito cuidado nessas horas. Né, Exatamente. A nossa não é tão assim, porque a gente não está tão envolvido com isso, mas aqueles que estão envolvidos, que evitem também, né, apressar alguns estudos, alguns resultados, porque pode induzir as pessoas a esse tipo de comportamento. Bom, eu acho que não há mais tempo para perguntas, né? A gente já usou nosso tempo. Novamente, parabéns pela apresentação. Acho que foi perfeita a sua escolha, muito interessante. Traz aí para a gente também, que tem ouvido tanta coisa, algumas informações mais químicas e de interesse mesmo para a gente. Então, muito obrigado, Angélica. Obrigado a todos que estiveram. Valeu. Todos que estiveram com a gente, né, nessa manhã de sexta-feira. Lembro vocês que na quarta-feira a gente volta no nosso horário tradicional, com um seminário novo, tratando aí especificamente da química de alimentos. Então, vai ser bem, bem interessante também. Reforço o pedido da Angélica, né, de quem puder ficar em casa, fique em casa, use máscara, se cuidem, tenham um excelente final de semana e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.